Mãe, nasceu, viu? O da Carol. Vou te mandar a foto pra você ver. Coisa mais linda. Se você rir é pecado, tá? Me menti! Ô Marcos, esse é o filho da Carol mesmo? Não tá fazendo isso não, né? E a criança nasceu gordinha também. Tem que ver, nasceu com 6 quilos. Ô Marcos, nasceu com 6 quilos? Nossa, 4 quilos é só de orelha, né?